Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Leandro Valadão. Hoje a gente teria como nosso entrevistado aqui a Maury Marangoni, né? E infelizmente ele não pôde comparecer, não quis comparecer. Ele enviou uma carta pra gente, dizendo, expondo seus motivos, né, de não comparecer aqui no podcast. Então eu vou ler essa carta para vocês. População de Pedregulho. Começamos mais uma semana em meio a um período político importante e desafiador. É fundamental que todos nós, como cidadãos, nos mantenhamos informados e engajados em relação aos assuntos políticos que afetam a nossa comunidade. Este é um momento em que precisamos nos unir em torno de nossos valores e objetivos comuns. Precisamos trabalhar juntos para construir um futuro melhor para todos, independentemente das nossas diferenças políticas. Lembrem-se que nossos líderes são eleitos para nos representar e trabalhar em benefício do povo. Portanto, é importante que estejamos atentos às ações e decisões e que exijamos transparência e responsabilidade em todas as esferas de governo. Não se esqueçam de que nossa participação é essencial para uma democracia saudável e funcional. Cada um de nós tem um papel em desempenhar na construção de uma sociedade mais justa e igualitária. Vamos continuar a nos informar, debater ideias e trabalhar juntos para construir um futuro melhor para todos. Acredito que juntos podemos fazer a diferença. Tenham todos uma ótima semana. Amaury Marangoni. Infelizmente, a gente não teve a oportunidade de ouvir o Amaury agora, né? Ele foi o segundo mais bem votado naquela enquete que a gente fez no Facebook. E a gente esperava muito por essa oportunidade e tudo mais. Mas, infelizmente, ele não pôde e não quis comparecer, né? Então, a gente vai aguardar mais um tempo e tal. A gente vai seguir com a nossa lista aqui normal. A gente já tem agendado aí para a próxima terça-feira o ex-vereador e advogado Eduardo Saad. Eu espero vocês na terça-feira, tá certo? Valeu, gente. Obrigado. Até mais.